Salve, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Então, rapaz, eu vim fazer o react, mano, da música do PHG feat. Lequinho do Escadão, tá ligado? O nome da música deles é Tráfico de Rima, tá ligado? Saiu no canal do Na Visão Records. Vamos fazer o react, queria de São Gonçalo aí, mano, máximo respeito. Pô, pertinho de onde eu moro, velho, sou de perto também. Vocês sabem onde eu sou, tá ligado, rapaziada? Então é isso, fazer o react com vocês, mano. Peço muito de vocês pra ir lá se inscrever, daqui a mão de cria lá, que só vocês dão essa moral de cria. E vamos que vamos fazer o react, tô ansioso pra caralho. Vamos que vamos. Vou até aumentar o fone no máximo, filho. Deixar o like pro inscrito, né? Apresenta. Desde menor que eu levo na risca, segue os mandamentos e vê se não vacila. Eu não vendo droga, mas trafico rima. Na playlist primeiro da sua filha, então joga pra tropa, só tem de raça. Quer sentir o gosto de ter vida cara? Rebolando vem me pedindo leita da Glock. Tá de roupa, mas ela pelada. Pisca mais que tu boot lance. Bandido não dança, bandido balança, perde as esperanças. Larga minha cintura, tu não é pistola, só mais uma força, só mais uma força. Se arruma, eu te busco em uma hora, eu vou de Corolla. Chama amigo, andinho tá brotando, vê se não demora. Então faz assim, tão louca de jing. Joga pra tropa, se satisfaz. Fudendo na pele, pede e joga dentro. Que é o herdeiro de uma nossa garra. Missão dada é missão cumprida. Quantas metas e sonhos tu tem na vida? Quem trabalha chega, então faça calado pra não acabar morto por causa da língua. Tudo que eu fiz até aqui foi pra fazer a grana girar. Dedo me apontando, muito me julgando, mas não se põe no meu lugar. Será que tu ia aguentar? Viu menina crescendo, pode não olhar. E o seu primo morto na porta de casa, quando o sonho dele só era cantar. Desde menina que eu levo na risca, segue os mandamentos e vê se não vacila. Eu não vendo droga, mas trafico rima. Na playlist primeiro da sua filha, então joga pra tropa, só tem de raça. Quer sentir o gosto de ter vida cara? Rebolando vem me pedindo leita da Glock. Tá de roupa, mas ela pelada. Leque, me criticaram pela cor da pele. Ando preocupado como eu faço cash. Se pressionaram pelo que nós veste. Mas ele sabe quanto tem na bag. A forte rola na ponta do caldo. Apertado na blunt, é a melanina. Mesmo fogo que vai no balão, é o mesmo fogo que vai no jaci. Eu já não ando muito preocupado. Eles fala, eu chego e faço. Pouco a pouco conquisto um pedaço. Tô saindo do anonimato. Voltei pro jogo disposto a ganhar. No vento faço ele virar. Traje da Nike, foda-se o rato. Foda-se com esse rato, teu jogo acabar. Copo transbordo, bolso cheio de nó. Tô com várias joias, comandando quem. Dentro da nave tem uma gostosa. Ela me sufoca só querendo um pé. Uma ousadia quando tá por cima. Suga energia, eu não tenho dó. Sua bunda vira um pandeiro. Faço samba trap lá no Lama. Desde bela que eu levo na risca, segue os mandamentos e vê se não vacila. Eu não vendo droga, mas trafico rima. Na playlist primeiro da sua filha, então joga pra a tropa só tem de raça, quer sentir o gosto de ter vida cara. Rebolando vem me pedindo leita da Glock. Tá de roupa, mas ela pela. Desde menor que eu levo na risca, segue os mandamentos e vê se não vacila. Eu não vendo droga, mas trafico rima. Na playlist primeiro da sua filha, então joga pra tropa só tem de raça, quer sentir o gosto de ter vida cara. Rebolando vem me pedindo leita da Glock. Tá de roupa, mas ela pela. Todo respeito, na minha opinião, essa música, mano, é a minha opinião, do meu ponto de vista. Eu gostei demais, pelo que tem um tom de música muito foda. Uma letra muito incrível. E fogo no jacista mesmo, tá ligado, rapaz? Sabe por quê, mano? Todo mundo nasceu do mesmo jeito, só alguns nasceram. Ninguém nasceu diferente, mano. No mesmo lugar, hospital, gente que nasceu em casa, mas não nasceu de qualquer jeito, né? Ser humano, sentido igual não é ser humano, então. Aí vagabundo vai e quer, por causa de bagulho de cor de pele, ou então hoje em dia bagulho de roupa. Ah, tá com roupa boa, menor, maneiro pra caralho. Caralho, rapaz, vira um moleque que tá com trajadão de Nike, mas é mó filha da puta, filho, papo reto, mano. Mano, o PHG, ele canta muito, então foi muito diferenciado, foi um único. Eu acho que ele vai muito longe, tá ligado? Pelo flow dele ser muito foda. E o Lequim também, mano. O Lequim tem um flow muito diferenciado, parece que os dois foram feitos pra cantar junto. Essa música se lançar em outras plataformas, viado, é sucesso, mano, tá ligado? Porque ficou muito boa, gostei demais. E ficou muito boa, tá ligado, rapaziada? Porque hoje em dia vagabundo te crucifica por você ter feito nada, tá ligado? O vagabundo quer te jogar em furada por você ter feito nada, tá ligado, rapaziada? E quando ele falou ali que o primo dele foi morto na porta de casa e tinha um sonho de ser cantor, é foda, né, rapaziada? Você ser interrompido é no meio do caminho com um parente teu, tá ligado? Você já tem esse sonho, já tá quase conquistando esse sonho. Ocorre seu ocorrido com um parente teu, velho, tu fica revoltado, mano.
Tu fica com a mente destruída, tu quer cantar sua música mandando direto pro estado ou pra pessoa que fez isso, é foda, mano. Mas eu entendo, tá ligado, rapaziada? E é isso, mano. Se inscreve, deixa muito like, nos comentários o que vocês acharam. Valeu, até o próximo vídeo, fé.